Ó, parece que eu vi alguém ali. Já vi. Acertei ele. Bem na cabeça. Ó, teve um que morreu ali. E eu tava gravando, pra minha alegria. Ô, oh, longe, hein, Jones? Ô, oh, Jones, cuidado na casinha lá, ó. Ainda tem gente lá, viu? Tá vendo esse Sinomar? Os caras já tá lá na frente. É, o Jones, cuidado com a casinha, Jones. Na área aí, na casinha, tem uma, Jones. Aí, isso, isso. Cuidado aí. Dentro da casa. Isso. Vai aberto. Vai os dois aberto, cobrindo o full lá, que vocês pegam ele. Pessoal, vamos aberto, não anda perto, não. Fica aí. Arthur, relógio. Conta 5 minutos. Fica de olho no Everson. Não, agora é 4, né? Que já tem 1 minuto que eu vim pra cá. Caça o galão aí. Galão branco, hein? Embora. Deixa eu ajudar você para correr para lá. Rapaz, nós eliminou o time inteiro, agora que eu tô vendo. É. Bom, eu acho que é. É esse mesmo, né, ô? É. Simbora. Ô, oh, se você estiver com bolinha, se quiser já ficar aqui, que nós vamos trocar o lado. Cadê o sniper, hein? É, 20 segundos. Ai! O que foi
Deixa eu ver. Não, eu vou pegar. Deixa ele comigo. Aqui, ó. Deixar que eu vou ficar no cantinho aqui. Tá lá em cima, lá perto do Sinomar. Onde que é a porta do galinheiro? Eu vou entrar aqui dentro. É que eles estão vindo tudo por lá. Eu vou pegar aqui. Ele está vindo ali, ó. Não, morri não. Mas estão tudo ali no cantinho. Tá, a sorte que é que tem proteção. Vou pra lá. Eu vou entrar por dentro aqui. Vou pegar por dentro aqui. Não, morri não. Errou! É o Romário. Acabou dele. Ele tá sem bolinha. Errou! Ele vai correr, eu acho. Errou! Peraí. Correu, hein? Não, correu. Acertei ele. Acabou? Acabou? Hã? Falta sniper? Falta só sniper. Nossa, matei todo mundo, o que é isso?
Jogou demais, hein? Rapaz, que chuva de bolinha que é aquela do Romário. Não, pega ele. Distrai ele do lado de lá, que de cá eu pego. Pegou o sniper. Arthur, passa mais pra lá. O sniper deixa comigo.